E aí, parceiro? Tranquilo? É nóis, é nóis. Eu tô ligado já. Já são meia-noite já? Eu sei, André. Trabalho demais, amor de menos. É isso aí, parceiro. Ah, tu pode ter certeza que se um dia eu morrer vai ser de amor. Escuta o que eu tô te dizendo, hein? Valeu. Tranquilo. Já vai fumar, né? E até isso me acordar de novo. É que você tava dormindo tão bonitinho. Eu prefiro que tu fique sem saber a hora que eu sair, certo? Como se você não saísse sempre à mesma hora. A tal da meia-noite. Dá um casaco. Não vem na porta. Parece até que a gente tá de bobeira na boca, hein, parceiro? Aí, soldado. Quer esculachar nós, velho? Esculachar, aí. Aí, maninho. Dá uma olhada aí. Aí, serve mais esse pó aí. É de quanto ele? Serve mais, parceiro. Falei. Aí, quem é o encarregado do arrego aí? Os vermes estão lá embaixo, hein? Tranquilo, maninho. Encarregado é o gambá. Tranquilo. Porra, ele é teimoso, hein, maninho? Puta que pariu, mano. Que ela não aprende, parceiro. Oi, tudo bom? Oi. Boa noite, mano. É bolo de banana. Vem cá. Eu já falei que eu não quero você aqui. Eu tenho um negócio pra te falar. Anjo, dá pro pessoal. Tranquilo. Você não vai comer, não? Eu fiz pra você. Desce, patroa. Ele não vai falar mesmo comigo aqui, né? Me escolta não, que eu sei o caminho de casa. Até parece que tu não conhece o Maninho. Ele já não te falou que não quer você lá naquele lugar? Não sei o que tu tinha que fazer lá. Porra, Maria, mas nem falar comigo, sacanagem. Ó, eu te avisei que pra falar desse assunto, aquele lugar era certo. Eu falei pra você, mas você nunca me ouve. Quebrou a cara. Tinham duas vagabundas lá, eu não posso ir lá falar com ele. E por acaso ele montou casa pra vagabunda? Montou? Montou pra você. Então, parece maluca. Qual foi? Dá cobertura ali, compadre, dá cobertura aí, compadre. Oi, tô puto, porra! Filho da puta! Mataram um policial, mas o Maninho nem tava lá. Mataram o policial? Não, que matou? Ai, tô dizendo aí que foi o gambá. Qual foi, gambá? Tá maluco, rapaz? A porra dessa mulher é uma fofoqueira, eu já te falei isso. Problema de trabalho, eu resolvo um trabalho. Não aprende isso não, Silvana? Entendeu? Não quero você fora de casa hoje. Tô com medo, Maninho. Eu tô sentindo medo, maluco. Tá muito esquisita pro meu gosto, hein, Silvana? Você não falou que tinha uma parada pra me falar uma tela na boca? Hein? Fala aí. Quero falar, mas eu tô com medo. Pô, tô te falando, maninho, se liga. Tô matar por causa daqueles vermes com o pai de coisa, mó tempão, maninho. Tu também tem medo de mim, Silvana? É isso, maninho. Nem nunca sabe qual vai ser sua reação. Não adianta, porra. Essa é a lei do morro, caralho. Aqui não é bagunça, não. Tu não tinha ordem pra cumprir, não tinha? Então fala aí, vacilão. Qual é, Anjo? Mas ele via aí, cumpadre. Se liga só. O cara tava lá, tá ligado?
Ai, porra. Eu dei o dinheiro pra ele, só que ele queria que eu contasse, irmão. Cala a boca, porra. Qual é, maninho? Pode deixar que eu acabo com esse vacilão de uma vez, irmão. É vacilão mesmo. Viado. Cadê a grana? Silvana, mais uma vez. Eu tô grávida. Aqui, porra. Obrigado, só que a gente tava precisando. Tu comeu merda, filho da puta? Tu matou cobra cega porque eu tava precisando do dinheiro, rapaz? Tá me achando cara de comédia, meu irmão? Agora tu vai perder de verdade, rapaz. Maninho, porra, fala alguma coisa. Me bate, me manda abortar. Ou você vai fazer comigo a mesma coisa que você fez com a Shirley? Porra, não toca no nome dessa piranha, caralho.